Olá amigos, bem-vindos ao Mega Tour da nossa base no servidor Play 2 Chill. Esta é a entrada principal da nossa base, é aqui que guardamos as nossas coisas. Este armário está aqui por uma razão especial. Caso seja necessário, está completamente equipado com material de guerra. Aqui é onde nascem os passarinhos depois do triqui-triqui. A única razão desta porta existir é, pois, também não sei. Simplesmente estou a narrar o guião do vídeo e não tenho inteligência artificial para tanta criatividade. Este é o pátio dos nossos dinossauros grandes. Estamos focados em criação de Trex. Se alguém quiser um para o Natal, basta encomendar. Esta é a nossa greenhouse com produção própria de estrume, completamente natural com os melhores aromas a coco de famílias. Reparem só que lindo que está o nosso greenhouse. Sim, aquele T-Rex acabou de se borrar todo no vídeo lindo que estamos a fazer. Estava a tentar pôr o Dino a gritar, mas o meu cerebro parou e não me lembrava qual era a tecla, portanto imaginem o rugido. Vou tentar fazer para não dizerem que isto é um vídeo barato e criado pelo ChatGPT, rarar raurar. Este é o nosso dócil e amável aquário. Está aberto todos os dias das 9 horas da manhã até ao meio-dia. Depois disso vai tudo ao pão e não temos tempo para visitas, obrigado.